Oi, minhas lindas e meus lindos! Tudo bem, meus amores? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal. Dá oi, Chuchu. Gente, E o Caio já tá aqui, ó, pica na carne pra mim. E hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês eu preparando o nosso almoço de domingo. Eu estou super atrasada, gente, porque normalmente eu começo o almoço 10 horas em ponto, todos os dias. João? Vem falar oi. De que você tava brincando? Conta pro pessoal. Eu tô lá de bica de terrinha. De terrinha, gente. E agora são 10h44 e ainda nem comecei. Né, amor? E aí, quando é 11 horas, meu almoço tá pronto. Né? Até antes, tem dia, né? É, tem dia que 10h50, 10h40 nós tá almoçando, dependendo do que já tem feito. É isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês eu preparando, eu fazendo as coisas. E é isso. Ô, Chuchuzinho. Conta, pessoal, o que que você tá fazendo aí? Olha o gato. Tá brincando de terra, meu filho. É bom, né? Sim, Quando era pequeno. O gato. Quando eu era pequena, eu brincava muito de terra também. Era muito bom, né? Sim. Eu também gosto. Nossa! Eu adorava fazer bolinho. Bolinho de terra eu fazia. Era legal. Faz. É, fazia comidinha de terra. O que mais? Um monte de coisa eu fazia. Hoje fez tamanão também? Gente, ó, eu tinha lavado o arroz já. Coloquei a panela no fogo, né? Vou preparar o arroz. E vou mostrar pra vocês como que eu faço o arroz. Pus vocês aí. Acho que dá pra me ver assim, né? Aí dá pra ver o que que eu tô fazendo aqui. Óleo. Né? Normal. Gente, eu não sei se é legal mostrar fazendo arroz, mas tem muita gente que me pede. Sara, como é que você faz pra deixar seu arroz soltinho? Ai, Deus. Tá dando um. Aí eu pico a cebola, gente. Muita gente gosta de ralar. Eu bato assim, eu sempre faço assim. Quando eu vou gravar vídeo, normalmente eu ralo, eu pico ela inteira. Mas eu sempre faço assim, gente, no meu dia a dia. Acho mais prático. Então, coloca a cebola primeiro, né? Porque se colocar o alho, queima. Na hora que você já vai fogar o arroz, já tem que colocar o alho. Não queima. Ana! Amor, pega ela ali, ela fala assim, tá vendo a coisa. Tá fugindo, minha filha? Tá? Vai fugir? Ainda não, né? Bom, já tá o quê? Pra lá. Eu faço essa coisa aqui. Eu tenho que dar uma douradinha a cebola, eu gosto. Pra quem quiser o arroz bem branquinho, é só não deixar dourar. Mas eu dar uma douradinha só pra dar um cheirinho a mais. Refogo o arroz. Gente. Muitas meninas ri de mim que eu falo afogo o arroz. Sabia isso? Fala afogo. É, fala afogo. E é refogo. Refogar, não afogar. Vou pôr aqui o sal. Eu não tenho quantidade certa de sal, mas eu sempre ponho, tipo, até menos que isso. Tanto assim. Ah, você cai do carro. Aí eu espremento na hora que eu jogo água aqui, sabe? Aí eu experimento pra ver se tá bom de sal, aí por acaso não tiver, aí eu acrescento. Dá uma refogadinha aqui, né, gente? Porque agora eu aprendi a falar, é refogar o arroz. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui como é que tá, ó, o arrozinho. E aí fica aquelas cebolinhas douradinhas, né, gente? Aí, igual eu falei, se vocês não gostar de dourar ela, vocês podem fazer ela com a cebola tipo cru, só dá uma refogada na cebola e já coloca o arroz, né? Gente, ó, daí eu quando eu coloco água, eu só tampo o arroz, eu não coloco muita água. E eu aconselho assim, é o meu jeito de fazer, sabe? Tem gente que tem a medida certa, tipo assim, ah, pra tanto de copo de arroz, tanto de copo de água. Eu nunca fiz esse tipo de arroz assim.
Eu sempre coloco cobrindo arroz, bem pouquinho lá. E aí, quando secar essa água, eu vou e coloco mais um pouquinho. E aí eu vou vendo, né, se tá bom ou se tá ruim. Eu sempre vou pôr aos poucos a água. Porque quando você coloca muita água, aí o arroz fica papado. Gente, tampei. Eu sempre tampo a panela pra poder fazer. Você é pequena da mãe, você tá brincando com o seu bubu? Olha, um oi pro pessoal. Fala, oi, gente. Olha que coisa bonita. Olha. Vem cá, gente. Deixa eu cavar um pincel pra vocês. Deixa eu cavar. Tira a mãozinha. Deixa eu cavar. Tô gravando. Assim, mamãe. Tá gravando, mamãe, filha? É sabor. É bom demais. Ai, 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 esse amor. Ah, não, Ana. Aqui, eu tava fazendo. Aqui. Ai, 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 esse amor. Ai, ai, ai. Ai, eu te molho. Gente, ó. Aí eu vou fazer. Colocar um pouquinho mais de água. Daí, gente, a gente vai cobrir de novo o arroz. Ó. Tá vendo? A gente vai cobrir bem pouquinho. Não sei se dá pra vocês verem. Ó. Picou a carne tudo. Daí eu vou fazer um estrogonofe. Oh, meu Deus, socorro. Vai. Oi, filho. O que eu vou fazer no pátio? Vou buscar o cavalo. Hã? Vou buscar o cavalo. Vamos embora, com a pratinha. Vou pegar esse forno em dia, mãe. Pra que você vai lavar o pão? Porque você tá voltando sujo. Isso aqui, ó. Tá, sujo. Gente, eu particularmente gosto de cebola, então eu não fico picando pititinha não, sabe? Quando é carne, essas coisas, que aparece a cebola. Colocar 3 dentes de alho, vou colocar 3 dentes de alho agora. Filho, mas tá gelado, precisa esquentar. Aí eu uso isso aqui, ó, que eu acho mais prático. É um negocinho aqui, ó, que você coloca o alho aqui dentro, daí você vai aqui assim e aperta. Aí sai aqui, ó. Ó. Vem aqui. Gente, se vocês gostaram desse tipo de vídeo de fazer no almoço, comente muito aqui embaixo, que aí eu posso fazer mais, tá? Coloquei as cebolas grandes, porque eu particularmente, igual eu falei, eu gosto de cebola na carne. Eu gosto que aparece a cebola, então por isso que eu piquei ela bem grande, tá? E, gente, meu arroz tá quase pronto. Na verdade, tá pronto. Eu não espero secar tudo a água, não, porque ela seca no vapor. Aí eu vou desligar agora e olha. Daí você deixa a panela tampada aí. Gente, olha aqui, minha cebola tava grudando. Aí quando você não quer que cozinha mais, você coloca um pinguinho d'água, que aí ela para de fritar e ela mantém do jeito que você deixou, entendeu? Daí, gente, eu vou colocar esse molho de pimenta aqui que o Wilker fez. Vou colocar um tanto assim, ó. Vou pegar até menos. Um tanto assim? É. Vou pôr pimenta também. Bom, e agora eu vou refogar a carne, né? E essa carne aqui, gente, é de vaca. Eu nem sei que pedaço de carne é essa. Como falei pra vocês, a gente comprou peça de carne, né?
Eu já contei isso pra vocês no vídeo da foto. Aí eu vou refogar aqui um tanto que eu acho que tá bom. Também nem cabe na panela. Acho que assim tá bom. E agora eu vou deixar dar uma fritadinha a carne. Vou mostrar pra vocês. Bem molinho, agora eu vou deixar dar uma fritadinha, né? Dar uma cozinhadinha. Enfim, gente, até essa carne ficar pronta. Olha o sal. Ana, fritadinha. Tipo, duas colherzinhas rasas, acho que tá bom. O sal. Bom, aí na minha receita eu vou precisar de um creme de leite, milho, azeitona e um extrato. Esse aqui chama promesa. Ah, achei que fosse um, ó, pra mesa. Gente, olha como que tá ficando a carne. Ó, essa carne aqui, ela solta bastante água, ó. Então, ó, tá vendo? Então tem que deixar dar mais uma cozinhadinha aqui, uma fritadinha. E ela é bem macinha, gente, essa carne. Eu não sei qual carne que é, tá? Como eu já falei. Mas ela é bem macia, não precisa nem ir na panela de pressão. E olha a bagunça que essa criança está fazendo. Olha isso, gente. Ela abriu meu armário e olha o que ela fez. Ana, você está fazendo bagunça? Não? Não, né? Está ajudando a mamãe. Você está dando um cão. Ana. Ana, olha aqui, ó. Ana. Ó, não pode, ó. Fala num pote pra ela, gente, ela faz careta. Ana, não pode. Ana, não pode. Tá vendo, João? Ana, não pode. Ana, não pode, Ana. A carne deu uma secadinha. Ela é bem macinha, tá bem cozidinha. Então aí eu vou jogar um pouco do molho de extrato, tá? Vou colocar milho no atado, azeitona, leite, esse aqui daí também. Daí a gente vai colocando aos pouquinhos, né, porque a gente experimentou. E aí você vai misturando, Ana, e misturando. Acho que eu vou pôr tudo, gente. Porque tem muita carne, muita coisa aí. Meio sem caldinho, sabe? Ficou bom? Um pouquinho mais de molho. Gente, estrogonofe é, não tem medida. É, tipo assim, é você experimentando e de acordo com o seu gosto, sabe? Gente, olha que delícia. Pus assim pra tirar uma foto, só que agora eu vou pôr mais batata, né? Porque não sou obrigada. Gente, agora de experimentar, hein? Vou pegar um pouquinho aqui de arroz, de molinho e batata. Gente, ficou muito bom. O que você achou? Uma delícia. Olha lá, Aninha. E você, Aninha? Agora é só desfrutar aqui.